toalhas de vários tipos e tamanhos, roupa de cama e de mesa. Uma parceria com uma grande empresa resultou num bazar muito concorrido. São produtos vendidos geralmente pela metade do preço. As montanhas de mercadorias vão logo desaparecendo. Essa é a 7ª edição do Bazar da APAI. Por isso, muita gente até já se acostumou a esperar essa data todo ano. Não só por causa dos produtos baratos e de qualidade, mas também pela oportunidade de ajudar a instituição. Dona Marta veio para fazer uma grande compra. Ela já é uma das clientes de carteirinha. É um produto bom, né, que a gente gosta de usar e ele não acaba, né? Então todo ano eu espero esse preço aqui para comprar. Recentemente a APAI foi eleita uma das 100 melhores ONGs do país. É o segundo ano seguido em que a instituição recebe a premiação. Tudo graças ao empenho dos colaboradores e também as doações e parcerias. É muito necessário para nós, é de suma importância, principalmente para a manutenção da Escola Maria Montessori, onde nós temos em torno de 600 alunos, né, matriculados aqui. Já estamos no final aí do exercício de 2018, matrícula já para janeiro, a gente precisa arrecadar para continuar essa manutenção. Com esses recursos, a APAI mantém dezenas de programas, como o FIT, Formação Inicial para o Trabalho. Um sonho para alunos como o Daniel, que está aprendendo como cuidar de hortas e jardins. Meu maior sonho é poder trabalhar. E o que você vai fazer com o seu primeiro salário, já sabe? Já, eu quero comprar uma bicicleta do meu sonho. Eliana veio buscar o filho, que estuda na APAI, e se impressionou com o movimento do bazar. Sinal de que muita gente está contribuindo para que o tratamento dele continue. E hoje ele está estudando aqui. Saiu da escola regular, passou a estudar na APAI e eu só tenho a agradecer à instituição pelo apoio, por tudo.